E aí, galera, beleza? Com aqui pra mais um vídeo. Hoje, meus queridos, nós estamos aqui para mais um vídeo incrível pra vocês de Party Games. Faz muito tempo que eu não trago, hein? Mano, simplesmente temos aqui vários minigames onde quem fizer mais pontos vence. Por que você tá de perna, mano? Olha lá, olha lá. Tá vendo? O besta já tá lá parado lá no meio. Vai levar uma... Olha. Esse aqui é o pirata. Meu Deus, foi pro meu lado! Cuidado com o barco, cuidado com o barco. Não é com o barco, é com o canhão que ele atira. Cadê? Tá vendo a minha direção? Meu Deus! Esse aqui é fácil, gente, só ficar no cantinho assim, ó. É, se a bola vir... Não, vou ficar todo mundo no mesmo tempo. Ai, meu Deus, quase que eu não vi! Calma, calma. Ah, mano, para de vir pra cima, mano. Eu vou ficar ali, calma. Mano, começou a atacar o monte, ferrou! Ah, meu pai é mal. Meu pai é mal. Sai daqui, mano. Sai daqui. Não, já morri, velho. Ah, mano. Consegui ali a ponta do Felix. Fica na ponta ali, gol. Fica na ponta do Felix. Ah, morri, mano. Tá, o Johnny e o carinha, mano. O Johnny vai morrer. Quem que é esse que ganhou? É um clima. Ah, é o gringo. É o gringo, mano. O gringo, ele tá aí atrapalhando. Nossa, aqui é só uma gamanja, hein? Corrida das galinhas, bora, isso, galera. Vamos ver quem ganha. Estamos em cima do Luiz, gente. Ai, meu Deus. Faz até sentido, porque que galinha isso? É descendente dos dinossauros. Luizão, você viu o que ele falou pra mim? Nada, tá calado, tá concentrado. Errei. É muito rápido. Errei. Minha galinha não tá voando mais. Tá na frente, o gringo, gente, tá... o gringo vai ganhar, gente. Gente, o gringo vai ganhar o parinho. Dá barra aqui nele, dá barra aqui. Vai ganhar, velho. Ai, vai. Como é que bane? Aí. Gente, passei direto de um monte. Minha nossa senhora. Eu tô muito rápido. Ai, você riu. Gente, esse daqui... É devagar. Tem isso, você passa da minha frente. Não gostei. Gol! Bate a cara. O Luiz. Mano, eu me lasquei. Vai, Capão! Ai, menino. Tô chegando, hein. Sai da frente. Cheguei, cheguei, cheguei. Glória a Deus. Nossa senhora. Ah, o Fenex chegou em segundo. O Gabon chegou em terceiro. Filho da mãe. Ai, pode ser. Tá chegando pra cima. Olha pra cima. Chuva de bigorna. Tá, mas... Não, peraí. Isso aqui é pra olhar pra cima? Que minigame que é esse que eu não lembro? É bigorna. Ah, é chuva de bigorna. Olha lá, olha lá. Ei, olha pra cima, é pra fracos, eu vou sair correndo aí pelo mapa inteiro. Vai, Vex, vai, Vex. Oxe, mas já... Ele já morreu. Ai, eu caí também. Ai, o Fenex trollou. O Fenex trollou geral, mano. Ah, mano. Eu fui andando pro lado, caí no buraco. Ah, velho. Gente, foi no olhar pra cima. Gente, mas é pra olhar pra cima. E pra baixo. Não, mas aí eu fui olhando pra cima, andando pro ladinho, caí no buraco. Mas a gente tem que dar no shift, né, cara? Ah, mas esse é bobo. Ah, eu entendi, galera. Tipo, quando cai a bigorna, ele leva o bloco, ela leva o bloco junto, tá ligado? Eu não sabia disso. Nem eu achou que ela caía na cabeça, né? Cara, o gringo vai ganhar de novo, gente. Quem confia em mim, digita um. Vai, confia em mim, confia em mim. Eu confio, eu confio. O gringo vai ganhar de novo. Não vai não, vai não. Não, ó, ele fica jogando mandinga não, cara. Mano, cala a boca. Meu papai vai morrer agora. Que o Luiz morra agora. Ai, meu Deus. O Luiz já morreu, o Luiz já morreu. Ele morreu. Vai, Luiz. E aí, Luizão? E aí, mano? Mano, o gringo deve manjar demais esse jogo. Como é que ele tá jogando? Onde foi, velho? Oxe, por que o Gabon tá segurando a cabeça do... Gente! O Gabon segurando a cabeça... Ai, meu Deus! Boa, Gabon! Pelo menos não foi o gringo, né? Ave, esse é insuportável. Ai, eu adoro esse. Oxe, cadê? Como é que eu vou aqui? Eu tô fora do porco. Calma, esse aqui é PVP em cima do porco, galera. É quando começa aí, ó. Vem a cor, vem a batalha. Sai! Gringo, gente. Sai! Foco o gringo, foco o gringo! Foco o gringo! O gringo focou eu! Cadê o gringo? Ganhou o gringo! Ai, focou! O gringo focou eu! Ele tá atrás do nosso, tá atrás do nosso! É, deve ajuda! Acho engraçado isso aqui. Não, né? não, vai ficar aí! Vai ficar aí! Aqui, garoto! Vai ficar aí! Tá te vendo? Ei, então, o que é isso? O Luiz me matou! O Luiz matou o Billy! Matou o Billy mesmo! Ai, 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 ai! Matei! Perfeito! Na coxinha, miserável! Não, o que, Johnny? Salve, Vicky! Bota aqui, Johnny! Eu deixei fácil!
Ah, mano, para. Ai, Ele matou todo mundo. Boa. Acho que eu fiquei em terceiro, gente. Nossa. Ganhei! Não! Fiquei em terceiro! Ai, não, segundo! Fiquei em segundo! Cacilda, meu irmão! Nossa, esse é tão legal, véi! Mano, esse daqui é de tacar bomba! Ai, eu não gosto! Esse jogo, o que é isso? Esse é muito bom, véi! Mas toma, né, pô? Deu bom job, tá, Eder? Ah, velho, aqui eu não fui, véi! Ah, o Grigo, me ajuda! Me ajuda! Oh. O Grigo tem vantagem, mano, ele não tem lag! Ele tá me focando, filho! Ah! Matei o cão sem querer! Ai, me mataram! Nossa, matou sem querer também! Matei o Gringo! Oh, tô focando pela costa! É um mó pilantra! Ah, Ai, Edinho, você deu mal, cara! Edinho! Mano, que pilantra! Nossa! Desgraçado! Ai, quem foi que me matou? Foi eu não! Sai! Eita, que puta! Filho da mãe! Não! Não, não, tá me aqui! Ai, tomou! O Gringo quer me matar! Ai, matou! Ai, o Gringo matou! Aê, ganhou um pontinho, velho! Ganhei! Não ganhei bosta nenhuma! esse é insuportável, mano! Esse daqui. Derruba o Gringo! Não, velho, esse daqui é complicado. Esse aqui eu gosto. Galera. Derruba o Gringo, gente, derruba o Gringo! Derruba o Gringo, derruba o Gringo! Vai, foca o Gringo, foca o Gringo! Gringo, né? Gringo, gente! Gringo! Não! Olha, atacando pela costa! Não! Eu quase caí no buraco, velho! Sai, Billy! Foca o Billy! Foca o Billy! Vai, foca o Billy! Não, Felipe! O Billy quase caiu no buraco! Não! O cara me jogou no buraco, velho. Ai, Billy, sai, Billy! O Johnny caiu no buraco do meu. Vai pegar isso! Pega a Luiz aqui, Luiz! Luiz! Não, mano! Que ódio, velho! Isso! Vai, vamos! Ô, Gabo, deixa o TB, se tu não tá se aproveitando, vai ganhar de 100. Não tô, não. Ele tá se aproveitando, Gabo. Olha, gente, o chão tá diminuindo. Ah, que da hora. Isso aí eu não sabia que acontecia, não, mano. Ó, Luizão. Ixi, Luizão vai de base. Vai, Gabo e Luizão. Vai, Gabo! Tá quase, Luiz! Vai, Gabo! Tô torcendo pro Gabo! Mano, o Gabo tá pontuando bem, Gabo tá perigoso. Tomara que não venha de mineração. Ah, esse é terrível, mano. Eu odeio ele. Esse aqui é o da flor. Verde. Eu sou amarelo. Acerta o azul, por favor. Nossa, galera. Acerta o roxo. Ai, gente, isso é difícil. Aí, beleza. É porque a flecha não vai ser. É, então. Nossa, o colar na frente, que isso? Eu tô errando tudo. Já foi. Acertem o laranja, por favor. Não, gente. Por favor. Vem embora. Ai, tô acertando. Não, gente. Nossa, eu tô indo muito, meu Deus, que isso? Quando você acerta, você vai mais rápido. Tô ficando rápido. Ganhei. Não. Ah, mas já? Fiquei em segundo, como assim? Como assim fiquei em segundo? Esse é maravilhoso! Passou de mim, velho, que injusto! Esse é da hora, esse é maravilhoso, galera, esse daqui. É bacana, esse já ganhou. Esse aqui, ó, esse quanto mais você acerta a flecha, mais ponto você ganha. Errei tudo. Ô, de grama. Ixi, errei. Menino, tô errando tudo. Que isso, velho? Tô errando tudo, velho. Eu também. Pô, não acertei nenhum até agora. Ai, dá licença. Acertei, eu acho. Ah, Fênix, de gramado. Acertei um. Acertei. Acertei. Nossa, de 1 milhão eu acertei um. É boa, boa. Ah, acertei. Mano, na hora que eu ia acertar, o cara entrou no meio. Cadê? Acertei outro. Ei, sai! Fênix, para, mano, de pegar meu dourado. Eu não tô acertando nenhum, cara. Eu não tô acertando também. É o Johnny. Acertei. O Vinícius não tá acertando. Ah, não, gente, é o Gringo, acertei. Olha lá. Olha o Gringo. O Gringo é bom de arma. Ele domina. Gringo é bom de arma. Acabou. Já acabou. Fenex ganhou. Ele ganhou. Eu fiquei em terceiro. Ele ganhou. É, eu fiquei em quinto.
Na verdade, não é em quinto, não. Eu fiquei em quinto, não, gente. Eu sei lá que lugar que eu fiquei. Eu tô num lugar que, tipo assim, não existe, tá ligado? Mas olha só, meus queridos, queria falar pra vocês que este vídeo vai ficando por aqui. Espero de verdade, de coração, que todos vocês tenham gostado. Se vocês querem mais Party Games, comenta aí embaixo que eu posso trazer. Fechou? Babatumba com o faraó dos Party Games. Voltando pra tumba. Valeu, falou. 3, 2, 1 e... Fui!